estava bastante agitado. Bastante equipe do Brasil e os portugueses tentaram aí mexer com a classificação geral, incomodar um pouquinho os colombianos, que estão em primeiro e segundo na geral. Eu gostaria muito de ter ficado só no pelotão, mas por várias vezes durante a etapa, principalmente nos prêmios de montanha, eu tive que me mover um pouquinho também, porque muitos atletas começavam a se desgarrar do pelotão. Então eu tive que me movimentar aí, porque de repente se saísse uma fuga de 10, 15 atletas, poderiam ir até a linha de chegada. Não é qualquer cidade, não é a qualquer momento que a gente tem o privilégio, como eu disse, de receber uma prova da qualidade, da organização, do nível de atletas que é o Tour do Rio. Vencer minha primeira competição em 2013 aqui no Brasil tem com certeza um sabor bem especial.